Então fala galera aí do meu canal, viu? É nós por cá, vem iniciando aí mais um vídeo, aí o primeirão do ano aí. E o que eu tô trazendo pra vocês hoje é o novo projeto aí de som, viu? Do trator aí, Gaguinho Trator por cá, viu? Você que não é inscrito aí, já se inscreve, deixa o like, compartilha com a galera, viu? Estamos aí na beira da pista, vamos fazer o serviço aí de cultivar. Vamos lá, tá mostrando pra vocês, começar pelo sub aí, ó. Sub de 12 aí, só fiz trocar o sub aí, ó. O reparo da corneta e o do tweet. Só que o do tweet já queimou também. É o sub da Pai. Os caras dizem que é muito bom. Quer dizer, é bom, só que eu não achei essas coisas todas não que os caras dizem, né? Mas é bonzinho, dá pro cara escutar, né? Aí depois eu vou botar mais outra aí. E o médio. E outra corneta aí. E no médio estou usando esse aqui na corneta, um som digital SD 250, 2 canal. E o do grave, o sub, estou usando esse aqui, ó. Esse menino, tá uma gambiarra aqui para segurar. Esse aí, ó. Quem é bom é ele, eu achei bom. E até o aparelho eu troquei agora, o outro não tá muito bom. Esse é mais novo. O gráfico dele é melhor, o equalizador, tudo esse é mais melhor que o outro. Aí eu vou estar botando aí, tocando um pouco aí, para mostrar para vocês como ficou. E a corneta eu tô usando sem o reparo dela, que eu tô sem o reparo não, sem o capacitor. Eu tô sem um capacitor dela. Vai sentando gostosinho. Eita porra, Eva rola o ano inteiro. Eita porra, Eva rola o ano inteiro. Quem curte paredão nessa porra é maconheiro. Quem curte paredão nessa porra é maconheiro. Eita porra, Eva rola o ano inteiro. Eita porra, Eva rola o ano inteiro. Quem curte paredão nessa porra é maconheiro. Quem curte paredão nessa porra é maconheiro. Oi, Nicolásio, obrega, oficial. Final do back. Eita porra, Eva rola o ano inteiro. Eita porra, Eva rola o ano inteiro. Quem curte paredão nessa porra é maconheiro. Quem curte o paredão nessa porra é maconheiro. Eita porra, Eva rola o ano inteiro. Eita porra, Eva rola o ano inteiro. Quem curte paredão nessa porra é maconheiro. Quem curte o paredão nessa porra é maconheiro. E aí galera, sentiu agora aí que o grave melhorou mais. Ainda tô achando um pouco. Não sei se é porque eu quero muito, mas ainda tá pouco, né? Vai, desce bem devagar. Vai sentando gostosinho, vai sentando com carinho, vai descendo gostosinho, vai descendo, vai descendo devagarinho, vai descendo gostosinho, vai sentando gostosinho, vai descendo devagarinho, vai descendo devagarinho. Então é isso aí galera, você que não é inscrito aí já se inscreve. E se esse vídeo bater a meta aí, vou deixar a meta aí de 500 inscritos. Se chegar aos 500 inscritos, eu queimo ela. Eu torro ela que nem eu torrei a outra, pra botar outra mais forte aí. E a outra quem vai dizer é vocês aí que eu vou botar, tá? Vou botar uma banda boa aqui pra nós testar o grave. Pera aí. Da música aqui. Uma música boa aqui. As amigas das tretinhas estão fazendo uma disputa. Pra nós testar aqui, pera aí. Botar ela aqui pra nós testar o grave. Aqui. Essa não. Essa aí. Lembrei daquela sexta-feira, bem descalço e poeira, menino que se achava dono. Olha aqui de bicando. Eu nunca tive nada, mas tinha minha vaidade. O sonho da bicicleta, que sonha com verdade. Carro de rolemã no WhatsApp.
perder meu tempo aqui nessa bagaceira. Fedeu. Tá bom, é isso aí, galera. Então fica aí, viu? Você já viu aí como tá, viu? Já se inscreve, deixa o like aí, viu? E tamo junto e misturado. Tchau, obrigado.